Machado, eu sou professora da Universidade de São Paulo, trabalho com a formação de educadores artistas, sempre fazendo uma pesquisa com os contos tradicionais, de tradição oral de diferentes culturas do mundo, como parte dentro dessa formação de educadores artistas. E sou contador de histórias desde 1980. Essa oficina é uma aproximação geral da arte de contar histórias, procurando focalizar o que, quando a gente olha, por exemplo, para o contador de histórias, o que, que a gente pensa como essa figura do contador de histórias, o que, que são os atributos, as características e mesmo a formação e a história dessa figura nas culturas humanas, nos tempos e nos espaços das culturas humanas. E a gente também olha para o conto como uma substância milenar criada pelo ser humano nas diferentes culturas e observa que características são, quais são as características desse gênero ou dessa forma literária de tempos imemoriais, enquanto natureza, enquanto estrutura, enquanto história também, quais as funções que esse conto desempenhou em diferentes lugares e espaços da humanidade.